Oi, meninas, boa noite. Boa noite, quero saber se vocês estão me ouvindo. Conte-me aí se vocês estão me ouvindo. Boa noite. Boa noite, meu povo bonito do setor 498, representantes da beleza, empresária da beleza. Boa noite. Boa noite, meninas. Estão me ouvindo? Oi. Boa noite. Estão me ouvindo? Que beleza, que maravilha. Muito bom estar com vocês aqui hoje. Sejam bem-vindas ao nosso encontro de campanha 15. Um boa noite super especial para cada uma de vocês. Silvia, minha querida empresária da beleza de Mutuípe. Juscelia, Jace Santos. Lucineide Braga, Lidiane, a Érica, Juscelia, a Nani, Rosimeire Marques, boa noite, super especial para vocês, Tatiana, Neide Nascimento, boa noite, sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos, Nayara Santos, Cristiane Oliveira, boa noite, vou ficar aqui lendo o nome de vocês. Mariene Silva, boa noite. Érica, Miriam, Daniela, Maria Madalena, boa noite. Eliette Moreira, cadê vocês? Vão colocando aí sua mensagem de boa noite. Eliette, boa noite. Como é que vocês estão? Ivone, boa noite, minha querida. Muito bom estar com vocês aqui hoje. Neuzélia, Tatiana, Thaís. Cadê vocês? Coloca aí a sua cidade, qual é a sua cidade, quem é sua empresária da beleza. Vocês estão sabendo que agora não é mais executiva de vendas, é empresária da beleza Avon. Pastor Alessio da Silva, meu pastor, Deus abençoe essa live, amém, pastor, Deus abençoe também sua vida, obrigada por profetizar bênçãos sobre as nossas vidas. Boa noite, Goi Queiroz, Neuzélia, Tatiana, que saudade de vocês, que saudade mesmo, fala aí para mim. Maria Madalena de Amargosa, ah, conheço sim, Maria Madalena, ela frequentava nossas reuniões presenciais. É, a Érica, Ivone, já falei, Daniela, Jurandir, Pau de Ferro, Brejões, olha que maravilha, seja bem-vindo, um abraço especial para Brejões, Amargosa, Juscelia de Elísio Medrado, um abraço para o pessoal de Elísio Medrado, já fui muito lá. Mariene, boa noite, meus amores. Lidiane é de Mutuípe. De Mutuípe. Sejam bem-vindas. Estou com saudade de vocês. Nilda Jesus. Nilda é o nome da minha mãe. Um abraço especial, Nilda. Será que é minha mãe que entrou na live? Eliette, boa noite. Selma, Carmen, Lucinda, acho que Lucinda deve ser de Planaltino, se for que eu conheço. Daniele Esteves. Aí algumas pessoas falam, não fala o meu nome. Eu vou falando aqui na ordem que vai aparecendo para mim. Janiele. Juscelene, Juscelene é nossa empresária da beleza da cidade de Márcio Nilo Souza, da equipe 31. Bárbara,
Elisama Santos de Teolândia, um abraço, Elisama. Deus abençoe vocês. Bruna Vidal, Cremilda Vidal. Nélia, nossa querida empresária da beleza de Amargosa, equipe 5. Alaide Nascimento, Maria da Paz, Leiliane, Silvana Sandes, de Amargosa. Amargosa marca presença mesmo, hein? Luciene de Ubaíra, seja bem-vindo. Um abraço especial para Ubaíra. Carmen é de Upabuçu e Tirussu. Já fui lá em Upabuçu. Deus abençoe, minha querida. Vanusa, nossa empresária da equipe 20 de Milagres. Floriana. Luciene Bonfim. Agora coloca aí para mim como é que vocês estão. Vocês estão bem? Tá tudo bem? Silvia, nossa querida empresária da equipe 6 de Mutuípe. Nossa querida Silvia chegou chegando. Uma excelente empresária aí, viu, meninas? Vocês estão bem aí, Mutuípe. Como em todas as cidades. Minhas meninas são ótimas. Boa noite, galera linda. Boa noite, Geisa. Jamile, nossa empresária da equipe 17 aqui de Jaguaquara. Peraí que tem recadinho. Vou postar aqui o recadinho para vocês verem das meninas. Jamile dando boa noite. Nélia perguntando, cadê minhas meninas? Muito bom ter vocês aqui. Cadê vocês? Leidiane, sou da equipe de Ubaíra, equipe de Nélia Costa, que maravilha, um abraço para Ubaíra. Marta, Ângela, Marta, que bom ter você aqui na nossa live hoje, minha querida. Seja bem-vinda. Nayara de Maracás, um abraço especial para Maracás, equipe 19 de Liliane. Falem para mim como é que vocês estão. Tá tudo bem com você, com sua família? Primeiro eu quero saber como é que você está. A Érica, sou de Marcionílio, da equipe 31 de Juscelene. Um abraço, a Érica. Edilson, sou da equipe de Jeane. Um abraço especial para a equipe de Jeane, equipe 18. É, Joselita, lista de Jaguaquara. Como é que vocês estão? Tudo bem? Celiane, boa noite, Celiane. Zete Buriti, boa noite, gente linda. Vou projetar aqui o comentário de Zete. Deus abençoe a todos, beijos. Cadê vocês? Fale para mim como é que vocês estão. Egina Dias, de Lafayette Coutinho. Um abraço especial para Lafayette Coutinho, que eu não tive o privilégio de conhecer ainda pessoalmente essa cidade. É a única que eu não conheço ainda. Nós recebemos agora, faz pouco tempo, já estávamos na pandemia e eu não tive lá ainda. Quando tiver liberado nossas viagens, será a primeira cidade que eu irei para conhecer vocês, tá? Sou da equipe de Silvia Neri, de Mutuípe, uma grande empresária. Estou muito feliz, olha que legal. Realmente ela é uma grande empresária, está fazendo um belíssimo trabalho. E vocês estão aí bem assessorada aí com a nossa querida Silvia. Nenza, é de Maria da Paz, é de Taquara. Lucilene, estou bem, sou da equipe de Silvia, sou de Iramaia. Ô, Lucilene, um prazer ter você aqui. Um beijo, um abraço carinhoso para a cidade de Iramaia. Ju Novaes, ela diz o seguinte, abraço Silvia, prima linda, olha, prima linda, te amo, que lindo, hoje o clima tá super agradável. Jamile manda um cheiro para a equipe 17, tem alguém aí da equipe 17? Você está recebendo aí um beijo carinhoso da sua empresária. Regina, boa noite, Regina. Dilma, Marisa Lima, boa noite, Geisa. Rita de Cássia, Joelma. Joelma é da cidade de Jiquiriçá.
Um abraço especial para a cidade de Quiriçá. Tá tudo bem com vocês? Goi, eu sou muito feliz por ter Jeane como minha executiva da beleza, empresária da beleza. Olha, Jeane, você está recebendo o carinho e o reconhecimento das suas representantes. Joselita fala o seguinte: amo vender Avon. A minha equipe 18 com Jeane de Jaguaquara. Que maravilha, meninas! Como é bom ter vocês aqui, mesmo que de forma assim virtual, mas eu posso sentir o carinho de cada uma de vocês. Muito bom mesmo. Rosineide Brito é da cidade de Maracás. Edilson diz: Jeane, muito gente boa. Hoje só elogios para essas meninas guerreiras que estão aqui de mãos dadas comigo. Andréia Santana, saudades, Geisa, saudades, Andréia. Saudades. Meninas, já falei com vocês, perguntei se vocês estão bem. As que responderam falaram que estão bem. Vamos começar nossa live, na verdade já começou. Hoje a gente tem a participação especial de uma maquiadora Jocasta, que vocês já conhecem. Vocês já conhecem ela. E hoje a gente vai ter a presença dela mais uma vez conosco na nossa live, tá bom? Como é que vai ser a dinâmica da nossa live? Vamos apresentar aqui e depois vamos para o nossa página do Instagram, tá? Que aí eu vou convidar Jocasta para fazer a participação lá pelo Instagram, certo? Estamos com campanha 15. Eu estou super otimista com essa campanha, cheia de promoções, com capa lindíssima de maquiagem, com a nossa aí poderosa Marta. Quem não lembra desta mulher jogando em 2019 na Copa do Mundo Feminina, que usou seu batonzão Power Stay durante toda a sua partida de futebol, não saiu. Lembram? Ela colocou aquele batonzão roxo e ficou super, super, super maravilhoso e lindo. E ela jogou o tempo todo com aquele batonzão que não saiu, que fez todo sucesso. E quando ela foi entrevistada, perguntaram para ela que batonzão foi aquele, e ela disse que aquele batom era do bom, que ele não saía. Então, eternizou aí essa linha com a nossa Marta, e ela vem aí com capa de cosmético, a capa da Moda e Casa, com novidade. Nós temos aqui o nosso queridinho aí só pra gente, né, para as representantes, que não pode ser usado para mostrar para os nossos clientes, e sim só para aproveitarmos as promoções com preço super diferenciado. E a família Power Stay, ela cresceu, cresceu, está grande. E meninas, e essa campanha tem uma novidade: vocês amam ganhar brinde, vocês amam ganhar incentivos, e olha para aqui que coisa linda. Para aqui. Foca aqui nessa boca dourada. Se vocês vão gostar, uma bolsa grande. Cabe, tá cheia de maquiagem aqui dentro. Cheia de maquiagem, tem base. E ainda cabe até celular dentro, minha gente. Então, você vai, olha para aqui. Tá cheia de maquiagem e ainda coloquei um celular. Vocês vão simplesmente amar nessa boca dourada, linda, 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 linda. Está simplesmente um arraso. E eu acredito que todas vocês vão colocar no seu pedido aí produtos para vocês ganhar essa boca. Essa boca linda, ela não é para você comprar, você vai ganhar. É grátis. Como é que você vai ganhar essa bolsa? Nós vamos ver daqui para frente nas nossas apresentações como é que você vai adquirir essa linda necessaire boca. A família cresceu. Tínhamos o batonzão, né? Olha que lindos. E depois nós tivemos a base, que inclusive é a que eu estou usando toda a linha Power Stay. Linda,
Todas as cores ótimas, fica bem uniforme no seu rosto, fica bem sequinha, bem mate e tem uma excelente cobertura, gente. Vocês usam, vocês sabem. Linda, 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 linda o efeito dessas maquiagens. E temos também o nosso corretivo, que por sinal, esse já acabou. Não tem mais, ó. Eu fico tentando achar mais aqui alguma coisa. Pedi agora nessa campanha, mas não veio na minha caixa. Não sei se eu esqueci de confirmar o pedido desse corretivo. Eu uso esse corretivo todos os dias, independente de sair de casa ou não. Eu uso todos os dias. Acordo pela manhã, tomo meu banho, eu limpo minha pele, eu passo sempre nas minhas olheiras, que eu tenho um pouco de olheira. E isso melhorou muito. Até quando eu estou sem o corretivo, já melhorou bastante minhas olheiras. Então, eu super indico toda essa linha. Temos a base, o corretivo, nosso batonzão, né? Fez sucesso também o vermelhaço lá no Big Brother. E agora, olha quem chegou, a máscara de cílios, gente, que eu estou usando. Ela é simplesmente perfeita. Não sei se vai dar para vocês verem aqui, né, na câmera, mas eu estou usando ela. Maravilhosa. Eu estou super apaixonada. Olha, ele tem esse designzinho aqui, que cada forma que você passa, né, ela tem um efeito. Então, vocês vão vender muito essa máscara. E eu também oriento vocês comprarem para o uso de vocês, que tudo aquilo que a gente usa. Né? E a gente acaba fazendo propaganda. Na verdade, a propaganda maior que nós podemos fazer é usando os produtos. Então, a nossa família cresceu e vocês não podem perder a oportunidade de vender para seus clientes e também comprarem aí para o seu uso. Vamos ver aqui na apresentação o que é que nós temos para a gente adiantar. Eu estou hoje super feliz com vocês aqui perto de mim, com vocês me assistindo, comentando. Não esqueça de comentar, coloque aí vários comentários, porque eu gosto de ler os comentários de vocês. Quando não dá tempo eu ler agora, eu leio depois que termina a live, mas é muito interessante essa participação de vocês, certo? Vão colocando aí seus comentários. Já coloco o que é que você achou dessa campanha 15. A capa tá linda, lindíssima, as promoções. Já vai interagindo aí comigo. Por favor, já vão interagindo. Ops, não é essa. Já vão fazendo os comentários. Não esqueçam, meninas, de marcar presença lá por aquele link que vocês receberam, tá? Vocês receberam um link que as empresárias mandou para vocês, não foi? Eu preciso que vocês vão lá e confirmem sua presença, que nós vamos fazer o nosso sorteio de brinde através da confirmação que você fizer através daquele link. Vamos embora, campanha 15. Como eu já falei, estou muito otimista. Tô super animada com tudo que tá vindo por aí. Esse é um vídeo. Estão conseguindo ouvir? Eu sou a Marta e vim aqui lançar uma competição digna de Power Stay para vocês. O setor que tiver o melhor desempenho de vendas da linha Power Stay, somadas às campanhas 14 e 15, vai bater um papo comigo sobre a garra e a coragem de quem veio para ficar e para fazer a diferença. E o melhor setor em vendas da divisão ganha também uma aula de maquiagem num encontro exclusivo. Preparadas? Eu estou ansiosa para ver quem vai ganhar. Conseguiram ouvir o vídeo, meninas? Me falem aí. Estamos participando de um campeonato, o setor que mais vender maquiagem na campanha 14 e 15. Vai ter Marta no encontro conosco, vai ter curso de maquiagem. E eu queria saber se vocês conseguiram ouvir esse vídeo. Conseguiram ouvir?
Fala para mim aí se vocês conseguiram ouvir o vídeo, se saiu o áudio. Não estou conseguindo ver os comentários de vocês. Vamos lá, nós temos outro vídeo. O sol sai, o volume fica. O sol sai, a maquiagem fica. O sol sai, o olhar fica. Esse é do mar. Power stay, maquiagem que fica. Essa é power. No corre ou no close. Volume 24 horas. Olha de novo pro olhar de cada mulher. Olha de novo pro volume de cada mulher. Olha pra ela. Veio pra ficar. Que arraso, nossa querida Marta, maravilhosa. Maravilhosa. Vocês gostaram? A campanha 15 já chegou. E o guia Avon com você tem dicas incríveis para você evoluir no plano de crescimento e brilhar ainda mais com o poder da maquiagem Avon, líder no Brasil. Então, olha de novo, a maquiagem Avon transforma. Aqui no guia tem novidade. E com ela, sua venda sai e o lucro fica. É a nova máscara de cílios Power Stay, mais volume, por 24 horas. É isso mesmo, o dia inteirinho passa e o volume fica. A máscara de cílios Power Stay tem tudo o que as clientes mais desejam. Alta performance, longa duração, preço justo e a transformação que você vê. A maquiagem Avon é close no seu negócio e a venda é certa. Olha que demais! A jogadora Marta é um símbolo da transformação do poder feminino e é a capa da revista de beleza. Ela tem mais de 2 milhões de seguidores e sua força como mulher e atleta é conhecida no Brasil inteiro. Isso vai te ajudar a divulgar esse lançamento e aumentar suas clientes, principalmente as atletas do dia a dia, que mesmo no corre, querem manter um olhar poderoso o dia todo. E, gente, tem mais. Na compra de 3 produtos da linha Power Stay, suas clientes ganham um necessaire de boquinha dourado. Olha que luxo! Aí, pega a dica. Aproveite essa promoção para oferecer para suas clientes um look completo de produtos Power Stay. Elas vão ter uma maquiagem poderosa que resiste o dia todo. Essa promoção é perfeita, pois a marca Power Stay é super conhecida. Afinal, a brasileira ama a maquiagem Avon. Então, aposte na força dessa linha e brilhe nas vendas. E por falar em brilhar, você topa um desafio? Então mostre que você usa a maquiagem Avon e conquiste mais clientes. É fácil, crie e-mails com os produtos Power Stay e compartilhe nas suas redes sociais. De manhã, com a maquiagem feita, poste uma foto com a descrição dos produtos. À tarde, tire uma selfie na hora da refeição e mostre que Power Stay nem precisa retocar. E termine o desafio postando outra selfie, mostrando que a maquiagem resistiu o dia todo. Sua cliente vai se sentir segura para comprar muito mais depois de ver você usando. E você já entendeu, né? A maquiagem Avon é a grande força para você evoluir no plano de crescimento nessa campanha 15. É a porta de entrada para a realização dos seus sonhos. Quanto mais você evoluir no plano de crescimento, mais vantagens você tem. Aumento de lucratividade e pontos no Meu Mundo Avon para trocar por prêmios incríveis. Ah, e você também pode trocar seus pontos por serviços digitais. É um novo benefício que tem tudo para você ficar cada vez mais conectado. Para saber mais, acesse o site. E ainda tem a oportunidade de vender para aquele cliente de última hora, para o Dia dos Pais. Olha de novo, Avon com você. E para ter um impulso ainda maior, participe, interage e brilhe nos encontros do seu setor. Fale com a sua empresária ou com a sua gerente de desenvolvimento da rede. Esperamos você. Boas vendas! Oi, meninas! Vocês conseguiram ouvir o vídeo? Fala para mim, porque eu não estava conseguindo
ler as mensagens de vocês. Vocês conseguiram ouvir tudo direitinho? Coloca aí para mim se você conseguiu ouvir os vídeos. Ah, conseguiram, que maravilha! Até que enfim. Vocês viram que nós estamos aí com um desafio, o setor que vender mais maquiagem entre a campanha nas campanhas 14 e 15 vai ganhar um incentivo com a nossa querida Marta, e eu quero contar com cada uma de vocês. Vocês já viram como é que ganha nessa Ceboca? Comprando 3 produtinhos da nossa marca Power Stay, conquista uma linda necessaire boca. Então aproveite e venda muito. Você pode vender a base, a máscara e um batom. Ou você pode vender 3 de cada. Você pode comprar 3 máscaras ou 6 máscaras, 9. Você pode fazer do jeito que fica melhor para você. E você pode fazer propaganda aí para suas clientes ganharem bolsa também. A boca necessaire dourada, que está lindíssima. Falando em crescimento, que passou agora no nosso vídeo, é super importante eu falar com vocês alguns assuntos bem importantes para nós que somos representantes da Avon. Nós estamos agora com um novo programa, onde vocês são estrelas. Nós temos estrela 1, 2, 3, 4 e 5. E vocês têm, né, da campanha 8 até a campanha 17, para mudar de nível. Muitos de vocês já mudaram de nível, e parabéns para todos vocês que já mudaram de nível. Toda a campanha temos várias pessoas mudando. Essa campanha 14, nós tivemos 68 pessoas que mudaram de nível. Então, assim, essa rede está crescendo. As representantes estão se desenvolvendo para ganhar cada vez mais. E eu quero reforçar com você que ainda não mudou de nível. Aproveite agora a campanha 15 com essas promoções super especiais, com capa de maquiagem, que é o nosso carro forte, para você mudar de nível. Muitas de vocês falta muito pouquinho, basta só apenas um pouco de esforço para você conseguir mudar de nível e garantir uma lucratividade maior. Então, procure a sua empresária da beleza, pergunte para ela como é que está a sua situação, para você se situar e você já dar um up nessa campanha 15, para você mudar de nível e não perder a oportunidade de crescer logo. Não espere até a campanha 17. Já vai e garanta logo suas vendas para você mudar de nível. Não esqueça que quanto maior for o nível, maior a sua lucratividade. Uma chamada também super importante. Empresárias, elas estão à disposição de vocês para te ajudar, te orientar. Por isso, se você tiver dúvida, entre em contato com ela, veja como é que você pode fazer para você estar crescendo no programa, para você estar baixando os aplicativos, que é super importante para você. Nós temos aí o app Minha Avon, que vocês precisam baixar, gente, esse aplicativo. Nesse aplicativo, você envia pedido, você pode gerar boleto, você pode acompanhar os pontos do Meu Mundo Avon, você pode fazer resgate, super importante, eu super indico. Então, eu tenho alguns avisos importantes, como eu falei, que é você já procurar suas representantes, a sua empresária, para você se orientar, como é que você faz para você mudar de nível. Não perca essa oportunidade, principalmente quem é estrela 1, já vai procurando já, falta tão pouco para você mudar. Minha gente, esse valor é dividido por campanha. Se você colocar pedido toda a campanha, você consegue manter a sua lucratividade sempre maior na Avon. Então, eu peço a vocês, não pulem campanha. Não fique em campanha sem enviar pedido. Garanta o seu pedido toda a campanha. Minha gente, é R$110 o valor mínimo de pedido. É muito fácil de você vender. Olha o leque de oportunidades que nós temos nessas duas revistas para você vender. Não é possível que o seu cliente vai olhar e não vai comprar nada. Antes de ser gerente, eu era muito consumidora Avon. E eu não conseguia ficar uma campanha sem comprar.
E o interessante que a minha representante na época, ela era uma excelente representante. Então, tudo aquilo que eu gostava, quando estava em promoção, ela já me procurava. Geisa, tal produto que você usa está em promoção. Aí eu aproveitava e comprava. Eu sempre fui assídua àquela linha de pé. Eu amo aqueles produtos do pé. E a vida inteira eu usei. Maquiagens nem se fala, né? Para mim, sempre foi a maquiagem que eu mais usei. É essa maquiagem da Avon. Preços acessíveis, de boa qualidade. Então, eu sempre fui cliente Avon. E toda a campanha eu comprava alguma coisa. Quando você compra toda a campanha, não vai pesar no bolso de ninguém. Então, eu aconselho você, se você quer realmente crescer o seu negócio, se você realmente quer ter maiores lucros, você precisa garantir o seu pedido toda a campanha. É super importante. Deixe de pular campanha. Uma campanha passa pedido, na outra não passa. Vamos fazer isso não, minha gente. Para você brilhar, você precisa garantir pedidos. Você precisa, toda a campanha, use tudo ao seu favor. As redes sociais, Instagram, Facebook, use status, use stories, use tudo que você puder usar para você vender. Você já viu que propaganda é a alma do negócio? Hoje, as lojas estão vendendo mais pelo WhatsApp, Instagram e Facebook do que pessoalmente. Então, meu povo, aproveite. Nós estamos aí na mídia. Ficamos um tempo aí, vários meses no BBB, divulgando todos os nossos produtos. E agora nós continuamos aí divulgando nossos produtos. Temos aí a nossa embaixadora Juliette, que é um peso pesado para a divulgação da Avon. Vocês viram a história dela no Big Brother, linda. Ela disse que a maquiagem transformou a vida dela. Então, olha quantas oportunidades a gente pode levar para as pessoas. Lidiane J, ela fala assim: eu já tenho esse aplicativo graças à minha empresária Silvinha Neri, que me ajudou e me ensinou. Eu vendia Avon, mas não era representante, sempre vendia para uma grande amiga. Olha que beleza, ela vendia para uma amiga, ganhou a sua independência financeira, se cadastrou, já está com o aplicativo Minha Avon e já aprendeu a usar. Olha que bom, gente, isso sim é evoluir. Então, eu sempre peço para vocês, baixe o aplicativo Minha Avon no seu celular, não é muito pesado. Você vai ter todas as informações na palma da sua mão. Não vai precisar ficar ligando para a empresária para você saber alguma informação. No próprio celular, você vai ter todas as informações. Então, quem não tiver o aplicativo Minha Avon, já corre para baixar hoje, hein? Não perca tempo. Jamile disse isso, falei isso hoje, Geisa, com as minhas meninas. É super importante, meninas. Olha só, olha como é bem mais cômodo, bem mais fácil quando você quer alguma coisa, você mesma fazer, do que pedir para alguém que não vai poder te responder na mesma hora que você pergunta. Entendeu? Porque a gente trabalha com muitas pessoas. Eu trabalho em 30 cidades. Minhas meninas têm várias representantes. Quando você manda mensagem para a gente pode estar em uma live como essa. A gente pode estar em uma reunião de trabalho. A gente pode estar atendendo uma representante, mesmo que pelo telefone. Então, nem sempre que você manda mensagem, a gente está disponível para te responder naquele exato momento. E quando você mesma aprende e você corre atrás das informações, é maravilhoso. É bom para vocês, é bom para as meninas, porque o tempo que sobrarem para as empresárias, elas já vão trabalhar com outras coisas com vocês, com seu crescimento, tá informando promoções, campanhais. Então, é super importante. Querida representante, baixe o aplicativo Minha Avon, cadastre a sua loja no Avon Conecta, que é uma loja virtual que você pode vender para todo o Brasil. Você vai divulgar o link e você vai vender, minha gente, para todo o Brasil, seus parentes que moram em São Paulo, Salvador, Rio de Janeiro, Vitória da Conquista, qualquer cidade que eles morarem, eles podem entrar lá na sua loja virtual e comprar, e você vai receber a lucratividade. Então, e outra coisa, lá no Avon Conecta, a lucratividade do Modo de Casa é 20%. Então, aproveite, se você não sabe baixar, peça para alguém te ajudar, peça para sua empresária te ajudar. Ela vai te ajudar você baixar o aplicativo, você usar o aplicativo. Isso é super importante.
Se você quer ter sucesso, você precisa dedicar tempo, fazer investimento para você ter sucesso. Todo mundo que tem sucesso na vida fez investimentos, teve que se informar melhor, estudar melhor sobre seu negócio. Então, eu faço essa chamada para você hoje, essa chamada super especial da sua gerente. Você quer ter sucesso? Você quer subir? Você quer ganhar mais? Então, invista em dinheiro, em tempo e em informação. Se você não sabe, você corre e já fala para a sua empresária. Joelma diz, baixei o aplicativo esse mês, minha gerente me ajudou, grata. Maravilha, Joelma, fico feliz que você já conseguiu baixar. Meninas, é tão bom quando você vai lá no aplicativo, já resolve sua vida, já vê tudo direitinho. Então, não perca essa oportunidade. O recado já foi dado, vamos continuar aqui com nossa apresentação, que nós ainda vamos para o Instagram. E lá também nós temos uma participação especial de uma maquiadora, nada mais justo do que campanha com capa de maquiagem, ter a participação de uma maquiadora. Vamos embora, vamos ver o que é que nós temos aqui. Já assistimos esse vídeo. Nossas empresárias meninas, todas têm esses vídeos. Se vocês quiserem, elas podem enviar para vocês, se é que não já enviou, porque pode ser que já enviou para vocês, tá ok? Esse é o nosso Manifesto Avon, que é um manifesto que arrepia a gente. Presta atenção em tudo que acontece nesse manifesto. Somos a companhia que cria volume nos cílios e oportunidades nas vidas. Combate estereótipos com uma mão e o câncer de mama com a outra. Somos a companhia que reconhece o poder dos lábios, que não se cala contra a violência de gênero e levanta a voz por independência econômica. Somos a companhia que desenvolve produtos de beleza premiados para todos, apoiando milhões de empreendedoras em todo o mundo. Nós somos a Avon, a companhia que há mais de 130 anos acredita na beleza, na inovação, na liberdade e, acima de tudo, nas mulheres. Que lindo, meninas! Sou apaixonada por esse manifesto. Já perguntei como vocês já estão, vocês já me responderam. Vamos embora aí, minha máscara, Power Stay. Tirei essa foto para colocar aqui para vocês. Vamos embora para a gente ver aí as novidades do Olha de Novo. Nós vemos uma nova Avon. Moderna, diversa, ousada, inclusiva. Soubemos ouvir e soubemos nos renovar. Onde havia falhas, nós vimos reinvenção. Onde havia distância, nós marcamos presença. Onde havia produtos, Olha de Novo. Nós trouxemos inovação e propósito. Olha de Novo. Maquiagem é mais do que cor. É a porta de entrada para a realização dos seus sonhos e dos sonhos da nossa rede. São novas bocas que contam conquistas, novos olhares revelados, novas possibilidades de você crescer e brilhar. Nos renovamos e fomos além. Olha de Novo para cada sombra, base e tom. Somos a beleza transformada em oportunidades de brilhar mais, de ganhar mais, de realizar mais. Afinal, a beleza de transformar o mundo está nas nossas mãos. Guie quem está com você. Seja uma líder que se envolve, impulsione, transforme histórias em realizações. Não são só produtos, são pontes, são possibilidades. Você é uma agente de transformação, a líder da nossa constelação. Se maquie, experimente, defenda. Você é o novo olhar. Somos o impulso de uma jornada brilhante. Preparada? Então olha de novo. Transformação que você vê. Ah!
Que maravilha! Vocês são agentes de transformação. Olha que frase bonita. Vocês, representantes da beleza, vocês não são simplesmente uma revendedora, uma representante. Vocês são agentes de transformação. Vocês ajudam a transformar muitas pessoas. Lançamento, nós temos aí a família Power Stay cresceu, nova máscara de cílios, 9 vezes mais. Nós temos aí a base, o corretivo, o batom líquido, o batom em bala, a máscara de sobrancelha, a sombra de sobrancelha e a nossa máscara, que vai ser um sucesso de vendas, não tenho dúvida disso. Ela é a nova máscara, com 24 horas de volume intenso. Todos esses produtos, eles têm a durabilidade aí de 16 horas, no mínimo. Então, por isso que Marta jogou aí 90 minutos ou mais sem o batom sair, porque realmente não sai. Como ela disse, esse é do bom. E todos esses produtos aí, ó, 70% mais resistente à umidade do calor, 72% de volume, 68% de longa duração. Ela está um espetáculo. Make poderosa tem que resistir o dia junto com você. Vocês viram no vídeo que eu passei aí, para fazer um desafio? Você vai se arrumar, você vai passar o seu batom pela manhã, a sua maquiagem da Power Stay, você vai fazer uma foto pela manhã e outra no final do dia, com a sua make intacta. Então, faça isso. Tire sua foto pela manhã, usando o batom, a base, o que você tiver, a máscara. Faça uma foto, no final do dia, faça outra. E você marca a gente lá no Instagram ou no Facebook, ok? Vamos fazer esse desafio. Também está lançado para as nossas empresárias, viu, meninas? Faça um vídeo. Você vai trabalhar o dia todo e sua make não vai sair. Seu batom não vai sair, porque esse é do bom. Ó, eu passo o guardanapo e o guardanapo sai limpinho, não transfere. Ótimo para a gente usar máscara. Então, a nossa família aí cresceu, nós temos o batom, aproveite tudo que você tem direito a essa campanha e garanta a Necessaire Boca Dourada, muito linda. Meu Mundo Avon... A nossa empresa é a única de venda direta que tem esse programa de incentivo, né, de fidelidade, onde você vai acumulando os pontos, que é exclusivo para quem é a partir de 2 estrelas, de 2 a 5 estrelas. Então, corra para você, que é ainda estrela 1, mudar de nível para você ganhar mais benefícios. E outra chamada especial para vocês, ó... Não coloque pedido junto com sua colega ou amiga. Coloque no seu nome para você crescer. Porque se você ficar colocando com outra pessoa, a outra pessoa vai crescer, vai se desenvolver, vai garantir uma maior lucratividade, vai ganhar todos os benefícios e você não. Então, invista no seu cadastro, no seu nome. Coloque seu pedido toda a campanha, mesmo que seja o mínimo. Mas se esforce para vender cada vez mais. O que eu preciso fazer para participar? Ser uma representante, né? Acumular em R$900 de vendas em 10 campanhas. Se a gente for dividir isso aí por campanha, fica R$90, mas R$90 nem a gente nem passa mais pedido desse valor. Então, resumindo, se você passar pedido toda a campanha, pelo menos no valor de R$110, você já muda para 2 estrelas. É difícil? Não é. Não é difícil. Basta apenas determinação e esforço para você conseguir vender no mínimo R$110 por campanha e você em 10 campanhas, você tem, em 10 não, completou R$900, já mudou para o próximo nível, quem é estrela 1. Então aproveite como posso conquistar pontos, indicando novas representantes e aumentando suas vendas. Quando os pontos são liberados, é necessário pagar todos os boletos para garantir os pontos. Em até 2 campanhas, eles estarão disponíveis. Então, se você indicar uma nova representante, além de você ganhar pontos, a sua empresária da beleza vai dar uma boca dessa para você na cor vermelha. Então, se você indicar, tá valendo agora, hein? Lancei o incentivo. Se você indicar para sua empresária
uma nova representante. Você vai ganhar uma necessaire boca daquela vermelha, bem linda também, de cetim. Tá valendo aí, meninas? Pegaram a visão? Indique uma nova representante. Você vai ganhar pontuação no Meu Mundo Avon e vai ganhar também uma necessaire boca. Aproveite agora, já começa a pensar quem que você vai indicar e fale com sua empresária. O que são pontos disponíveis, pontos a vencer e pontos a receber? Estão liberados, ou seja, com eles você já pode resgatar prêmios quando ele está liberado. Pontos a vencer são os pontos que vão expirar nos próximos 30 dias. Né? Quando aparece para você uma mensagem, ou você olha lá e está dizendo que vão expirar, você precisa correr e fazer seu resgate para você não perder sua pontuação. Pontos a receber, é bem importante isso. Quando você realiza um pedido, os pontos ficam como a receber até que você efetue o pagamento do boleto, tá? Aí, pagando o boleto, esses pontos serão liberados. Fiquem atentos aí a toda essa questão do Meu Mundo Avon. O que é estorno de pontos? É a devolução dos pontos para a sua conta para que você possa fazer um novo resgate. Quando acontece alguma coisa que seus pontos é estornado, você pode fazer um novo resgate. Você pode, como entrar no meu site MMA, que é MMA significa Meu Mundo Avon. Você vai acessar com seu registro, senha, tanto no aplicativo Minha Avon, você pode ver, como também no site, você pode ver também no site da Avon ou no próprio site www.meumundoavon.com.br. Então, é muito simples para você usar. O que encontro no extrato de pontos? Você encontra a campanha que você conquistou o ponto, quando os pontos foram validados, como esses pontos foram conquistados ou resgatados, descreve detalhadamente os pontos que você conquistou ou resgatou, no status aponta se os pontos foram conquistados ou utilizados em algum resgate, os pontos em vermelho são os que você utilizou em algum resgate. Então, aproveite e veja lá todo o detalhamento do seu extrato. Resgate de serviços. Com os pontos MMA, você consegue fazer recarga no celular. Você pode recarregar seu celular de forma prática e segura nas operadoras Vivo, Claro, TIM, Nextel e Oi. Aqui sobre resgate. Além disso, com os pontos MMA, você também pode pagar contas de água, luz, telefone, gás, boletos, e as contas não precisam estar no seu nome. Como faço para pagar uma conta com pontos? Digite o código de barra e os débitos serão realizados online. Após a confirmação de pagamento, é emitido um comprovante online. Pode levar até 24 horas para a validação. Fique atenta caso não seja confirmado para que sua conta não vença. Recomendamos que o pagamento seja realizado até 3 dias antes do vencimento. Não é possível pagar a conta vencida, nem cancelar um pagamento que já foi efetuado. Então, bem atento aí a essas informações. Aliança Avon, nós temos aqui na campanha 15 esse kit de concha e a pontuação que você ganha, que é 3 mil pontos no MMA, você indicando aí uma nova representante. Dia dos Pais está chegando e a gente tem vários presenteáveis para o Dia dos Pais, tá? Então, vocês podem aproveitar aí ainda. Temos aí kits a partir de R$22,79 a R$163,28. Aproveite para você comprar tudo agora para garantir os presentes. Olha cada kit lindo, gente. As embalagens estão lindíssimas. Eu mostrei para vocês aqui. A Avon tá on. App Minha Avon. Um grande da representante. Aproveite aí para você baixar, como eu já falei. Vai lá no Play Store, baixa o aplicativo Minha Avon e já comece a usar. Tem muitas coisas interessantes. Vem aí o Faraway Beyond. Olha onde está esse Faraway maravilhoso.
Gente, a embalagem linda, essa linha Faruí vende demais. Ela é muito amada, não só por todo o Brasil, como em todo mundo. Olha que linda, gente. Lindíssima. As embalagens são perfeitas, né? E o cheiro também, maravilhoso. Vocês vão amar e suas clientes muito mais. Gostaram? Tá lindo? Olha que design perfeito, perfeito mesmo. Então aproveite para você já colocar no seu radar para você estar oferecendo para suas clientes que gostam de Faraway, suas clientes que gostam de colônias boas. Essa é maravilhosa. A baunilha de Madagascar em sua versão intensa. Quem vai amar Faraway Beyond? Clientes que já usam Faraway ou gostam de fragrâncias florais adocicadas, gostam da intensidade, da alta qualidade de perfumes internacionais. Para as clientes que gostam de perfumes importados, meninas, ó, é a indicação, que ele tá maravilhoso. Buscam por perfumes marcantes e de longa duração. Gostam de se sentir aí maravilhosa e glamourosa. Então, vocês vão arrasar nas vendas de Faraway Beyond. Um novo extrato de baunilha e Madagascar. Gente, aproveite aí, compra as amostrinhas, ó. É 1,80 só, você já vai ter aí para sua cliente já sentir o cheiro. Coloque aí no seu pedido. Cuidar de você representa a Avon. Nós precisamos nos cuidar e cuidar da nossa família. Já estamos vencendo nessa tempestade. O pior momento já passou. Agora as coisas já estão começando a voltar ao normal. E nós precisamos continuar nos cuidando para que realmente a gente possa ter uma vida melhor e mais tranquila diante de tanta turbulência que a gente já passou. A proteção contra o coronavírus precisa continuar. Então, lave suas mãos, use álcool gel, cuide da sua família. E caso você precise de assistência nossa, assistência psicológica, vocês sabiam que a Avon tem uma assistência psicológica onde vocês, representantes, podem ligar e ser atendidas e acompanhadas por essa assistência? Então, você vai agora anotar esse telefone, tá? Ligue aí esse telefone para você poder entrar em contato. Temos também o apoio ao enfrentamento à violência doméstica, que tem crescido muito. Então, mulheres, vocês que se sentem aí agredidas, tá? Sofrem violência doméstica, qualquer tipo de violência, ligue para, anotem aí, por favor. Alguém coloca aí no chat, por favor, 0800-940-3909. É o 0800. Ou pelo WhatsApp, 11-DDD-4933-8568. Você pode entrar em contato e pedir ajuda. Você terá ajuda. Então, esse é um benefício que vocês, representantes da beleza, vocês têm. Então, anote esse telefone e caso você precise de algum apoio psicológico, quem que precisa? Se você tiver depressão, início de depressão, tá se sentindo triste, tá chorando muito, tá com medo, tá ansiosa, entre em contato com a nossa assistência psicológica social e você será muito bem atendido. Eu acho isso, assim, uma coisa linda da empresa, com essa preocupação conosco. É uma assistência 24 horas, tá, minha gente? O telefone tá aí, Silvia e Vânia colocou, muito obrigada. Anote o telefone, se você precisar, ligue hoje mesmo. Continuamos aí unidos pela vacina. Eu já tomei minha primeira dose, eu acredito que muitas de vocês também já tomaram. Estou na espera aí da segunda dose. Vamos partir para o nosso sorteio. E enquanto eu faço o nosso sorteio, nós vamos para o Instagram, onde vamos estar com a nossa querida Jocasta. Vou avisar para ela que nós já estamos indo para lá, para o Instagram. Vou avisar aqui para ela agora que já estamos indo para lá. E eu conto com a participação lá de todas vocês. Mas desde já, eu já quero agradecer
a presença de todas vocês, dizer que eu amo muito vocês, muito mesmo, estou com saudade e quero que todas vocês estejam sempre bem, bem, com saúde, crescendo, vendendo bem, ganhando seus lucros, tá? Cuidando da sua família, cuidando da sua saúde, da sua autoestima, se arrumando, se maquiando, ficando bonita para você mesma, porque vocês merecem. Vamos para lá? Sorteio, só vai participar quem entrou pelo aquele link que as representantes mandou para vocês. Eu vou mandar aqui o link agora de novo para vocês, certo? Quem não conseguiu entrar ainda, você vai clicar nesse link, copiar link, vou colocar aqui no chat, para vocês confirmarem aí sua presença. Acabei de colocar o link para vocês. Confirma lá a presença, tá? Para você participar do nosso sorteio. Corre lá para o Instagram, que eu vou estar entrando agora no Instagram. Então, corre lá. Quero todas vocês lá, hein? Tem 105 pessoas online. Eu quero você agora lá no Instagram, que a gente vai entrar ao vivo. E eu quero a presença de vocês. Gente, Jocasta é simplesmente maravilhosa. Entende de tudo de maquiagem. Toda vez que ela participou com a gente, foi, assim, muito proveitoso pra gente. A gente aprendeu muito com ela. E hoje não vai ser diferente. E eu já vou já conectar lá, me despedindo de vocês aqui do Instagram. Deus abençoe. Até a próxima campanha 16 aqui. Não esqueça de enviar pedido. Tem sorteio para quem enviar pedido também nessa campanha 15. Corre lá para o Instagram que eu vejo vocês lá agora, tá bom? Um beijo e te encontro agorinha no Instagram.